todas essas suas promessas dá 140 bilhões. Da onde a senhora vai arranjar o dinheiro para cobri-las? Boa tarde. Em primeiro lugar, não são promessas, são compromissos. A senhora falou, falou, mas não respondeu a pergunta. Eduardo Jorge, do PV, é o segundo candidato a participar. Para quem o senhor dirige a sua pergunta? Candidata Dilma. Pois não. Que eu saiba, ele não pode. Não pode? Porque pela pode, sua regra... Pode, pode. Pode uma vez cada pessoa. A senhora ainda não foi escolhida. É, tu és a segunda via do PSDB? Isso não tem nada a ver com ser linha auxiliar desse ou daquele. Infelizmente, essa visão empobrecida do debate político não consegue enxergar outras alternativas. A senhora considera segurança pública também responsabilidade da União? Candidato, acho que você tem memória fraca. Além disso, candidato, a sua memória é tão fraca que, no caso do transporte público, o senhor esquece que nós temos parceria com o governo do estado de Minas em todas as grandes obras de mobilidade urbana que existem em Minas Gerais. Acho que o senhor está mal informado. Cara candidata, quem ouve esse debate ou quem liga a televisão abruptamente vai achar que está no debate de 4 anos atrás. Porque são as mesmas propostas, as mesmas promessas que a senhora repete. Em Belo Horizonte, senhora candidata, talvez pela pouca familiaridade que demonstra com a nossa capital, ganha um prêmio quem andar em um palmo de metrô construído pelo governo do PT nos últimos 12 anos. Fernando Henrique criou o fator previdenciário e desvinculou o reajuste dos aposentados com o salário mínimo. Inclusive, chegou a chamar os aposentados de vagabundos na época. Não sou o presidente Fernando Henrique.